Olha só, domingo tem Bora de Bike, largada e chegada vão ser no Detran, na Cidade de Jardim. É parte das reflexões do Maio Amarelo, que tenta diminuir a violência no trânsito. Né? Hoje, o presidente do Detran ganhou um kit do passeio. O diretor executivo da Record TV Goiás, Cícero Rocha, e o diretor comercial, Dário Valentino, entregaram ao presidente do Detran o kit para o próximo passeio ciclístico Bora de Bike. Entregamos formalmente... Olha só que espetáculo aqui, nesse momento recebendo esse kit aqui. O, olha só, o maior evento ciclístico do estado de Goiás e um dos maiores do Brasil. O delegado Valdir Soares também recebeu um importante item para pedalar com segurança no domingo: um capacete. É, em seguida, eles conferiram os preparativos da estrutura que vai receber a próxima edição do evento dentro do Detran. A primeira edição de 2023 acontece neste domingo, marcando as comemorações do Maio Amarelo, mês de conscientização sobre a violência no trânsito. O presidente do Detran destacou a importância dessa parceria em busca de um trânsito mais seguro. O Maio Amarelo é a proteção à vida. É a proteção à vida, para que as pessoas não, não tenham necessidade de ser levadas para UTI, ficarem paraplégicas, a gente pensa no bem-estar das pessoas. E por isso que a gente tenta, nesse momento, com o Maia Amarelo, nessa parceria Detran e Record, proteger a sua vida. A largada e a chegada vão acontecer aqui no pátio do Detran, na cidade de Jardim. A estrutura já está sendo toda preparada para receber os participantes. As inscrições podem ser feitas pelo site Vão ser 17 quilômetros de muita diversão, passando pelas principais ruas e avenidas da capital. E não se esqueça, as primeiras 1.500 inscrições vão ganhar a mochila com camiseta e squeeze. Venha, venha conosco, venha pedalar, venha mostrar junto né, essa união pela vida. No maior evento ciclístico de Goiás, a Fernando Bicicletas, como sempre, vai dar aquela forcinha para regular a bike dos participantes. E a Unimed Goiás vai garantir assistência aos ciclistas caso precise de algum atendimento médico. A Record TV Goiás reforça a importância de educar para o trânsito e incentivar atividades esportivas como pedalar, em busca de mais saúde e qualidade de vida. Fazer com que as pessoas é, sejam incentivadas a terem atividade física, né? o convívio familiar, as pessoas vão trazer os familiares, né? vai, as famílias vão participar do Bora de Bike, mas nós também estaremos. É, fazendo esse trabalho de conscientização as leis de trânsito a importância do respeito porque quando você respeita uma lei então essa lei ela foi feita para proteger o, o, o ser humano então nada mais justo do que você proteger a sua vida e a vida do próximo também